Não desligue este episódio. Eu sei que você não quer ouvir falar quanto tempo falta para o Enem. Eu sei que você fica maluco com isso, mas eu preciso que você entenda que isso que você está fazendo se chama mecanismo de fuga. Então, nós precisamos encarar. Não desligue esse episódio. Fique com raiva. Bata no celular, bata no computador. Faz o que você quiser, mas não desligue esse episódio. A contagem regressiva, eu estou publicando esse episódio no momento em que, atenção, se segura na cadeira agora, se segura. Faltam 103 dias para o Enem. Isso quer dizer que hoje é segunda-feira, se você está escutando na segunda-feira, daí tem terça, quarta. Na quinta-feira, na quinta-feira vão estar faltando 100 dias para o Enem. Todas as páginas na internet vão postar que faltam 100 dias para o Enem. No Instagram, no Twitter, no YouTube vai ter vídeo, por tudo. Sabe por quê? Porque página que trabalha com o Enem precisa de conteúdo. Então ela usa os dias pro Enem para dar conteúdo. Não tem como você fugir. Então isso que você tá sentindo agora, nós vamos trabalhar isso em você. E eu prometo que você vai acabar esse episódio com menos medo de quanto tempo falta para Enem do que em qualquer outro momento. Combinado? Vamos começar. Contagem regressiva pro Enem. Eu sei que você fica ansioso, eu sei que você fica preocupado, eu sei que você fica com tudo isso, eu sei que não sei o que eu sei que bababá. Mas vamos trabalhar por que, que você fica tão ansioso com a contagem agressiva pro Enem? Porque assim, ó, se eu postar no Twitter, faltam 100 dias pro Enem, eu vou fazer um teste. Eu vou postar na quinta-feira, faltam 100 dias para nem e eu vou botar embaixo, entre parênteses, assim. Só pra quem ouviu o episódio, hein? Pra quem não ouviu, ignora esse tweet. Eu garanto que tu vai ver nos comentários gente me xingando. Tem gente que dá retweet, retweeta com comentário e diz assim, pra que falar isso? Eu não queria saber. Ai, me deu gatilho. Foi responsável por não sei o que. Pois é isso que eu quero trabalhar. Tá? Por que que a contagem regressiva pro Enem te deixa tão ansioso dessa maneira? Porque tu não tem como fugir da contagem. As pessoas vão contar. Ai, professor, mas por que que fez isso? Fez isso sobre... As pessoas vão contar. Vai estar tá por tudo. E depois dos 100 dias, vai estar tá quando tiver faltando um mês para o Enem. Um mês para o Enem, dia 5 de outubro, todo mundo vai postar. Falta um mês para o Enem. Então vamos começar. Por que, que você fica assim? Primeiro, porque, cara, é um dia importante. Não tem como fugir disso. Os seus pais, os seus amigos, eles tentam diminuir a importância do Enem na expectativa de te deixar mais tranquilo. Mais tranquila. Ah, minha filha, fica tranquila, assim, ó, é só uma prova. <laughs> Quando a pessoa fala que o Enem é só uma prova, eu não sei você, mas eu tenho vontade de dar na cara. Ah, o meu instinto primitivo de ódio, né, a selvageria, ela, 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 ela desperta em mim. Como só uma prova? Você tá louco, cara? Quer dizer, o meu trabalho inteiro interpreta Enem. O meu trabalho inteiro gira em torno do Enem. O cara é só uma prova, tá maluco, né? Que só uma prova, cara. É, aquilo ali define vidas. Então, a pessoa que vai fazer o Enem é a primeira coisa muito importante que ela tem na vida dela que define o próximo passo. Você já parou pra pensar nisso? Em nenhum momento tu tinha provas que definiam o teu próximo passo. Porque, mesmo que tu estivesse no colégio e tu fosse fazer o mais próximo de Enem que tinha no colégio, era uma prova de recuperação que, se tu passasse ou não passasse, tu poderia rodar de ano ou não. Mesmo assim, ainda não era tão grave. Porque nos dois cenários, tu continuaria no colégio, né? Ou tu iria pro próximo ano, ou tu iria no mesmo. Só que agora é completamente diferente. Agora, enquanto você não entra na universidade, você tá num limbo. Você não tá em lugar nenhum. Você tá estudando para tentar chegar. Então, é claro que aquilo vai despertar a ansiedade. Não dá pra dizer que é só uma prova. Não dá pra dizer o absurdo que dizem por aí também. A Enem nem tem todo ano, é que nem carnaval. Putz. Se tem uma coisa que o Enem não é parecido é com o carnaval. O carnaval é um momento fantástico da nossa vida. Carnaval, as pessoas tocam o terror em tudo. Quem gosta de carnaval, claro, né? Quem faz carnaval. Mas não tem nada a ver com o Enem. É quase o oposto. O carnaval é quase o anti-Enem. O Enem é quase o anti-carnaval. É que nem carnaval dentro do ano, se não passar agora, você fazendo o que vem. Claro que não, tá maluco? É justamente o fato de que só existe Enem uma vez por ano que nos deixa ainda mais ansioso. Eu torço muito por você que é aluno, o dia que eles conseguirem levar adiante uma ideia que já é antiga dentro do Mac, de ter mais de uma aplicação de Enem por ano. Pô, duas aplicações já é pouco. Mas três aplicações já seria fantástico. Imagina você ter um Enem em novembro vai. Que nem sempre tem. Aí passa janeiro, fevereiro, março, abril tem outro Enem aí né ou, ou março tá bom novembro passa dezembro janeiro fevereiro março tem enem imagina não passou em novembro tem março aí passa abril maio junho julho já tem outro enem de novo agosto setembro outubro novembro tem de novo pô três meses sem um com aí você vai dizer assim professor nossa é muito pouco tempo para estudar daí não se você quiser continuar estudando em um ano você continua mas imagina se você não passa no enem por muito pouco ah faltou um detalhezinho ali ó a redação que Descontaram e corrigiram injustamente. Daqui a três meses tem Enem de novo. Você faz em março. E é reduzir muito a ansiedade. Então, o fato de que, se você não passar, tem Enem só no outro ano, te deixa atordoado. Então, as pessoas não querem saber que falta 100 dias para uma data tão importante. Aquilo começa a te deixar numa ansiedade. E eu entendo, eu me lembro muito bem, porque eu sempre falei. Esse negócio da contagem, né? E eu já vou chegar lá no mecanismo de fuga da psicologia que você tem que enfrentar e tal. Mas eu me lembrei agora de um caso que eu sempre falava nas aulas, né? Galera, não dá bola, tem que enfrentar o Enem. E faltam 100 dias. E eu dizia o dias assim. E a minha mãe, ela assiste todas as minhas aulas. A minha mãe tá assistindo esse episódio agora. Ela escuta todos os episódios, ela assiste todas as aulas ao vivo, né? Não as aulas gravadas e também não dá, coitada. Mas se ela fizer Enem, ela manja muito. E aí, quando faltava um mês pro meu casamento, que eu casei ano passado, 2022, quando faltava um mês pro meu casamento, eu não tinha me ligado que faltava um mês. E aí, pra tu organizar uma festa de casamento, gente, é um inferno que não tá no mapa, é uma loucura. É aquela coisa. Aquela... E aí, o casamento, eu tava morando em Floripa, o casamento era em Santa Maria, aquela maluquice, tem que viajar e não sei o que, dieta para entrar no terno, e todo aquele processo. E aí, a minha mãe chegou e disse assim: falta um mês pro casamento. E eu digo, o quê? <laughs> ai ah, o casamento foi 18 de junho, era 18 de maio. Cara, mês mesmo casamento, como? Eu me toquei me deu aquele negócio, assim, ó. Um mês pro casamento. E ela disse assim, ué, é que nem tu fala pros teus alunos, tem que enfrentar. Pá. Aquilo me desmontou. Porque na hora que, que ela falou, eu te pra assim, cara, não tinha me lembrado disso, agora tu me deixou maluco. E ela, ué, tem que enfrentar. É um mecanismo de fuga, tu tá querendo fugir do problema e eu digo desgraçada. Daí eu senti o que você sente, entendeu? E ela jogou de volta na minha cara, que é um troço que ela adora fazer. Mas muito bem. Por que que dá essa, esse sentimento? Porra. casar, eu espero que eu vá casar uma vez na vida só, né? Então, não vai ter outra. Tem que dar tudo certo. E a gente inventou uma coreografia maluca lá. Os casais vão lá e dançam uma valsa no casamento, eu e a Stefania dançamos um medley que tinha funk, Dança do ventre, salsa, samba e mais não sei o que. Quer dizer, enlouquecemos. Eu tinha que ensaiar a dança, fazer o processo. A dança não tá pronta ainda, todo um troço. Claro que vai te deixar ansioso. Só que o que acontece? No momento que me falaram que faltava um mês, aquilo foi bom para eu centrar os meus pensamentos e dizer, bom, vamos lá, o que, que vai dar tempo e o que, que não vai dar? E aí nós estávamos fazendo a coreografia, eu e a Estefânia, do, do casamento. E aí tinha... Era um zuki agora me lembrei, tinha mais um zuki no meio, que nós dançamos um zuki com a música da Anitta, uma salsa e um samba. Ia ter mais um forró no final, depois. E aí nós olhamos e dizíamos assim, ó, o forró não vai dar, vamos tirar. Falamos com o professor de dança, o forró não vai dar, vamos cortar esse forró aí, porque não tem como, não vai rolar o forró, vamos deixar quieto. E, por quê? Porque a gente viu que faltava um mês, o que é dar tempo e não dá. É melhor fazer bem feito o que tem do que ficar tudo cagado, porque nós botamos mais um ali, vai estragar toda a dança. Então, é bom ouvir. Ai, professor, mas é que me dá uma ansiedade que eu não gosto. Ninguém gosta de sentir ansiedade, mas às vezes é necessário. E eu não estou aqui para falar o que você quer ouvir. Eu estou aqui para falar o que você precisa ouvir. Então, eu estou te falando que faltam 103 dias pro Enem. Que na quinta-feira todas as páginas vão postar que faltam 100 dias pro Enem, e eu falando ou não, faltam 100 dias pro Enem. Não vai mudar porque eu não falei. E se você ficar negando que faltam 100 dias pro Enem, sabe o que, que você vai ficar fazendo, Maria Clara? Sabe o que, que você vai ficar fazendo? Você vai ficar ignorando que isso tá chegando, e tu vai querer ficar seguindo a droga do teu cronograma, estudando tudo como se não houvesse amanhã, e aí vai chegar o Enem e tu vai dizer assim: ó, meu Deus, não deu tempo de estudar tudo. Porque talvez Maria Clara esteja na hora de reorganizar o seu cronograma. Porque Eu e a Stefania tiramos o forró da dança do casamento e por causa disso a dança ficou ruim? Não. A dança ficou um espetáculo. Tem o um vídeo nos meus stories. Tá lá no, no meu feed. Se tu pedir, vem aqui me pede eu recompartilho para quem não viu poder ver a dança. A dança ficou um espetáculo. Tem uma batalha dos padrinhos no início, os padrinhos desafiam as madrinhas, depois a gente dança todo um processo. Ficou genial. As pessoas nem sabem que era para ter um forró. Eu tô contando pela primeira vez nesse episódio. A gente ia dançar aquela música. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de tiroleiro. Porque era uma música que nós cantávamos um pro outro quando a gente tava solteiro, só se pegando assim. Só ficava. Você não vale nada, mas eu gosto de você. E nós ia dançar. Ia ficar show também, mas não deu. Tivemos que tirar. Ficou ruim por causa disso? Não. Talvez tudo que você está planejando para os seus estudos até o Enem não vá dar tempo. Você vai ter que cortar algumas coisas. Porque a vida não é perfeita, às vezes o cronograma não dá. Talvez vai ter uns conteúdos que você vai ter que deixar de lado. Como é que eu vou fazer o Enem deixando os conteúdos de lado? Dane-se. Não vai cair todos. Arrisca. Corta uns fora e reza. Não, professor. Claro. Corta uns fora e reza. Talvez a competência 1 um da redação, que você não consegue tirar 200, seja melhor abrir mão dela. Tira 960 sem a é um e vai estudar outra coisa. Não, mas eu quero mil na redação. Quer mil na redação ou quer ser aprovado? Escolhe, porque talvez o, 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 o benefício de tirar mil na redação não compense o custo. Vai e pensa, agora é hora de replanejar. Faltam 100 dias para Enem. Então você entende? O que você perde quando você não quer ouvir falar quantos dias? Isso é um sintoma de ansiedade e, e, e é um mecanismo de fuga. Quando algo nos provoca ansiedade, a gente quer fugir, a gente não quer tocar no assunto. Psicólogos, quando estão analisando pacientes, reparam nisso quando você está numa terapia, por exemplo. Vou contar um segredo. O seu psicólogo não está prestando atenção só no que você diz, às vezes ele está prestando atenção no que ele não diz, no que você não diz. Ele vai lá e vê que toda vez que ele tenta puxar o assunto do teu namorado, tu não toca muito no assunto, tu quer falar do trabalho. Tá, mas e o teu namorado, o que que acha disso? E tu, ah não, ele concorda comigo e dá uma desviada assim. Ele também tá prestando atenção nisso. É um mecanismo de fuga. A gente quer fugir daquele assunto, porque aquilo nos causa um desconforto. Só que com o Enem tem um problema. Não tem como fugir. Dia 5 de novembro de 2023... Ou se você estiver ouvindo este episódio em outro ano, no dia do Enem, vai chegar o Enem e não tem como você fugir. Aí sabe o que você vai fazer, você que não contou os dias? Você que não tá contando os dias, no dia do Enem, você vai ter um pico de ansiedade. Você vai explodir, cara. Porque não tem como fugir do Enem. Se você ficar, ai, não quero pensar, ai, não quero não sei o quê. Eu chegava na aula e contava quantos dias faltam, um pessoal ficava assim, ai, não quero ouvir, não fala, não fala, não fala. Não, só um pouquinho. Só um pouquinho. Se você não consegue ouvir quantos dias faltam para o Enem, como é que você vai fazer a prova no dia? Você tem que enfrentar isso, cara. Vamos lá. Você tem que enfrentar. Mas, professor, a, a sensação de ansiedade é muito ruim. Eu não quero sentir ela, eu também não quero. Mas pensa comigo. Se tu sentir um pouquinho de ansiedade hoje, quando faltam 100 dias para o Enem, e aí semana que vem, você sentir mais um pouquinho de ansiedade. E depois, na outra semana, mais um pouquinho. E quando faltarem 50 dias, mais um pouquinho, 40 dias mais um pouquinho, será que dividindo em doses homeopáticas essa ansiedade? No dia você não vai estar melhor? Porque eu testei isso todos os anos e super funcionou. Eu contava quantos dias faltavam pro ENEM nas aulas que eu dava presenciais, né? Quando eu chegava na semana do ENEM e eu tava contando, galera, faltam sete dias agora pro ENEM, o pessoal já tava assim, ó: "Ah, tá, vai. Sete dias, tomara que chegue logo esse inferno. Quando eu escutava de um aluno, tomara que chegue logo esse inferno, eu dizia assim: esse superou. Esse aí superou a ansiedade da contagem regressiva por mim. E daí quer dizer que o meu objetivo foi atingido. Né? Ah, professor, então vai no Twitter e faz uma contagem regressiva pra gente também, pra ajudar a gente. Não, vou, vou ser cancelado. Se eu começar a fazer uma contagem regressiva no Twitter, o que vai ter de cara que não acompanha meu podcast, não acompanha mais aula, parando de me seguir, me retuitando e me chamando de. Porque é isso, né? No Twitter o pessoal retuita te xingando. Ninguém te perguntou se eu idiota. Uns caras compartilharam e assim, eu olho aqui e fico, caralho. Me chamou de idiota só porque eu contei quantos dias faltam pra nem Não vou fazer. Então você que se vire. Agora na minha aula, pros meus alunos, eu conto. Porque eu sei que eu tô ajudando eles. Tá, mas eles não ficam brabo contigo? Ficam, tem dois problemas: ficar brabo e desficar. São meus alunos, o meu compromisso é fazer eles serem aprovados e estarem mais preparados para a prova. Então, para os meus alunos eu faço, porque eu sei que eles vão entender o porquê que eu estou fazendo aquilo. Porque, de novo, o meu trabalho não é falar o que você quer, é falar o que você precisa. Deve ser muito fácil ter um podcast de sucesso falando para as pessoas o que elas querem ouvir. Ai, você não sei o quê, você vai conseguir, persista, no seu objetivo. Deve ser lindo. Agora, tu fazer um podcast xingando as pessoas para elas melhorarem, aí é mais complicado, né? Mas nós estamos tentando. Porque é isso. Você está fugindo de um problema quando você não quer ouvir quantos dias faltam por Enem. Isso é uma fuga. Só que lá na frente vai estourar. É isso. Isso funciona para todos os problemas que você tem. Se você rodou na escola alguma vez, você rodou. Tava no primeiro ano do ensino médio, você rodou. Você provavelmente descobriu que você ia rodar ali por agosto. Tu olhou pelas tuas notas, tu disse assim, ó, ei, vai dar merda. Só que tu preferiu ignorar. Vamos seguir estudando aqui para tentar melhorar. Quando tu foi te dar conta no final do ano, já não tinha mais como recuperar. E aí tu rodou. Mas tu te deu conta antes e ignorou. Para não falar mal só de você, vou falar mal agora do nosso grupo, professores. <laughs> professores que atrasam o conteúdo. Oi, professor que atrasa o conteúdo. Tudo bem? Seja bem-vindo ao InterpretaCast. Se você atrasa o conteúdo, sabe o que você faz? O professor que atrasa o conteúdo, ele usa o seguinte discurso em sala de aula: tá? ele diz assim, não, porque eu priorizo o aprendizado. Se um aluno meu não entendeu o que eu expliquei, eu não posso continuar dando aula sem ele ter entendido, eu tenho que priorizar o entendimento, então se precisar atrasar o conteúdo da aula extra, eu dou. Já ouvi muito esse discurso. E ok, faz sentido você pensar assim e se ser é assim, mas a verdade, professor, é que você é desorganizado. Professor, você não pode xingar os outros professores no podcast. Eu posso, é meu? É meu? Eu xingo. Sabe por que você é desorganizado? Porque você podia ter se dado conta que você estava atrasado na matéria ali por maio junho. E se tu tivesse conta que tu estava atrasado em maio e junho, era mais fácil acelerar para conseguir dar toda a matéria. Em vez disso, o é que, que o senhor faz? O senhor dá aula com calma em fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto. Em setembro, o senhor descobre que está atrasado. Aí você dá todo o conteúdo em setembro e outubro correndo. Pra vencer as apostilas, porque a coordenação mandou vencer a tempo e tal. Aí você começa com umas desculpas, assim: ah, esse conteúdo nem é tão importante, galera, por isso que eu tô dando rápido. Mentira, é porque você se desorganizou. Você é desorganizado. E eu posso te falar isso porque eu sempre fui muito organizado no meu trabalho. Eu nunca trazei o conteúdo. Ah, mas então se tinha um aluno que não entendia, tu priorizava não sei o quê. Eu nunca tive aluno reclamando que não entendeu, mas eu me organizava. Porque às vezes que eu me dei conta que eu estava atrasado no conteúdo, ainda dava tempo de recuperar. Essa é a sacada. O professor que atrasa o conteúdo é porque ele dá, se dá conta de que está atrasado muito tarde. E aí não tem mais como recuperar. Teve uma época na minha vida que eu fui coordenador de cursinho. E enquanto eu era coordenador, os professores não atrasavam a matéria nenhum. E aí eu me lembro que eu dava aula, eu era coordenador de um cursinho que tinha várias cidades que tinha, né? E aí o coordenador geral falava assim, cara, como é que o professor fulano de tal tá em dia com a matéria só em Floripa? Nos outros lugares ele não tá. Porque o Lauro fazia o quê? Mês a mês pros professores, eu mandava qual era a data, qual era a página que ele deveria estar na matéria e qual era a página que ele estava. E eu avisava, o fulano, tu vai te atrasar lá no final se tu não recuperar aqui, ó. Eu fazia o trabalho de organização para ele. Por quê? Vamos lá, né? Aula extra prejudica demais o cara que tá no cursinho presencial. Putz, tu tem toda uma organização para no final de semana fazer simulado. Os caras vão lá e botam aula no final de semana. Cagou todo o teu simulado e todo o teu planejamento. Aula extra é desorganização. Desculpa quem tá ouvindo e discorda. Monta um podcast e defende o porquê que aula extra é importante. No meu podcast, aula extra é desorganização. Da mesma forma que. Não contar os dias agora pro Enem para redefinir a trajetória é uma desorganização sua. Você está priorizando se sentir bem. Ah, eu quero ficar confortável, não quero ter ansiedade. Então eu não vou pensar nisso em prol do seu aprendizado. É para ter ansiedade agora e aprender a lidar com isso. Ansiedade é normal do ser humano, cara. Todo mundo fica ansioso. Ansiedade é algo positivo. Se a gente não tivesse ansiedade, a gente provavelmente não teria sobrevivido a tudo que sobreviveu na evolução para chegar até aqui. Só que você não pode usar isso contra, deixar isso te dominar. Se você sente que a ansiedade é algo que você não consegue trabalhar, por favor, procure ajuda de um psicólogo, de um profissional especializado. Procure ajuda. senhor eu não tenho grana. Você não tem grana que você tá gastando para fazer aula de física? Tá fazendo aula de física? Tá, tá pagando pra fazer aula de física? O que, que será que é mais importante talvez? A psicologia ou a aula de física? Tu que tem que me dizer. Pode ser que a psicologia Pode ser que a física. Depende da sua necessidade. Por que que não tem problema investir numa aula de física, mas numa preparação psicológica tem? Se é o que você tá precisando. Pô, cara, você não consegue ouvir quantos dias faltam pro Enem, mano? Como é que você vai fazer o Enem? Eu tô tentando te alertar antes. Enquanto dá tempo de fazer alguma coisa. Olha pra mim. Dá tempo. Faltam 100 dias ainda. Dá tempo de você fazer muita coisa. Mas talvez o gatilho dos 100 dias era o que você precisava pra ver que você não tá tão bem assim quanto você pensava. Que isso tá te despertando sentimentos que não te deixam tão bem. E tá tudo bem ficar com sentimentos assim. O que não tá bem é perceber que os sentimentos estão assim e não fazer nada para melhorar. Como é que você vai fazer a prova? Eu quero te ajudar a fazer uma prova melhor, cara. Pensa sobre isso e vamos a partir de agora encarar quantos dias faltam pro Enem de peito aberto. Se a gente ficar nervoso, tá tudo certo, galera, faltou 90 dias, tá tudo bem. Tá legal, mas, mas vamos encarar. Vamos para frente. Vamos para cima do Enem, não deixar ele vir para cima da gente. É, professor, quando eu escuto o senhor falar assim, eu vou, vou me sentindo um pouco mais tranquilo. Se você parar para pensar friamente, eu não uso palavras para te deixar mais tranquilo. Às vezes, eu até te desperto gatilhos de ansiedade. Mas o que, que automaticamente eu faço na minha aula? E eu espero cada vez mais aprimorar e aprender a fazer isso. Eu vou fazendo você aprender a lidar com esse sentimento. E isso é o segredo: lidar com a ansiedade. Quando eu vou fazer alguma coisa nova, eu estou ansioso para fazer, mas eu uso aquilo a meu favor. Eu transformo a ansiedade em empolgação para dar aula. Eu transformo a ansiedade em aumentar a minha atenção para aquilo. É comprovado cientificamente que a ansiedade te deixa mais atento. Uma pessoa que está ansiosa dificilmente vai errar uma questão porque ela não leu um pedaço. Ela pode errar porque ela leu errado, leu com pressa, mas não porque, ah, eu esqueci de ver aquilo ali. Quem esqueceu de ver uma palavra no enunciado, geralmente é porque não tá nervoso, tá desatento. A ansiedade faz com que você fique mais atento ao processo. É só ver a história evolutiva do ser humano. Então, talvez a ansiedade não seja algo tão ruim assim para você fazer a prova. Só que você tá querendo fugir dela. Você tá querendo ignorar que ela existe. Eu não vou pensar quantos dias faltam para o ENEM para eu não ficar ansioso. Que baita plano, né, Maria Clara? Olha o seu plano. Fala em voz alta. Eu não vou pensar, eu não quero saber quantos dias existem pro Enem, quantos dias faltam, pra eu não precisar lidar com isso. Mas o Enem vai chegar, quer você queira, quer não. Então o que que tu ganha não contando os dias? Aí ah, eu ganho que eu não me sinto mal. E não aprendi a lidar com isso, né? Saber se reconhecer como estando ansioso naquele momento e parar para pensar é fundamental e é isso que nós vamos conseguir fazer muda a tua perspectiva em relação a ficar com medo da contagem regressiva ria do perigo faltam 100 dias tá aí daí vou continuar aqui na minha vida fazendo então. Opa vou usar essa informação para mudar a rota aqui ó se faltam 100 dias só aqui quem sabe eu não faço mais vou focar isso aqui ó Vou começar a focar no que eu mais preciso, afinal de contas faltam 100 dias. Vamos usar isso para algo positivo. Eu espero que lá depois do Enem você reconheça o quanto esse episódio te ajudou. Porque o Interpreta InterpretaCast foi criado para isso, para te ajudar, né? Aí você vai dizer assim: se eu não tivesse escutado aquele episódio da contagem regressiva para o Enem, eu ia continuar fazendo que nem ano passado, que eu não queria saber quantos dias faltavam, e no dia do Enem eu tive um pico de ansiedade. E aí, olha que loucura, somada a toda a tua preparação, pode ser que um episódio idiota. Lá no meio do ano, quando faltavam 103 dias para Enem, te ajudou a ficar mais tranquilo no dia da prova. É uma soma de fatores que vai continuar te ajudando. E eu espero que esse podcast continue te ajudando. Um beijinho para você. Fica tranquilo, respira, relaxa e te vejo na próxima. Então agora faltam 103 dias para Enem. Na próxima daqui a 7 dias vão faltar 96. <laughs> o professor, só vai contar agora em todos os episódios quanto faltam? Não, foi só nesse. Beijo. Até a próxima.